Existe um país africano que fazia parte do reino de Gabu, bem como a parte do Império do Mali, durante as grandes dinastias chamado Guiné-Bissau. Meu nome é Dylan e seja bem-vindo ao canal para mais um vídeo. Caso seja novo por aqui, confira o seu like, se inscreva no canal e vamos para o vídeo. A Guiné-Bissau, oficialmente República da Guiné-Bissau, é um país da costa ocidental de África. Faz fronteira a norte com o Senegal e o sul e oeste com o Oceano Atlântico. Além do território continental, integra ainda cerca de 80 ilhas que constituem o arquipélago dos Bijagos. Conta com a sua capital, a cidade de Bissau, sua moeda é franco e a língua oficial é o português, apesar de muita gente falar balanta ou fula. A maior parte da população fala crioulo baseada no português. O território guinense abrange 36.125 km² de área, com uma população estimada de 1,6 milhão de pessoas. Até o século XX, a maior parte dos guinenses praticava uma forma de animismo, mas no início do século XXI, muitos deles se converteram ao islamismo e hoje é praticado com cerca de 50% da população no geral. 40% continua praticando as suas religiões nativas, sendo que os 10% da população são cristãos. Foi uma colônia de Portugal desde o século XV e teve sua independência declarada em 24 de setembro de 1973 e reconhecida pelo colonizador em 10 de setembro de 1974. Assim, Guiné-Bissau foi a primeira colônia portuguesa no continente africano a ter a independência reconhecida por Portugal. Guiné-Bissau possui um patrimônio cultural rico e diversificado. As diferenças étnicas e linguísticas produziram grande variedade na dança, na expressão artística, na tradição musical e nas manifestações culturais. A dança é, contudo, uma verdadeira expressão artística dos diversos grupos étnicos. Os povos animistas caracterizam-se pelas belas coreografias e fantásticas manifestações culturais que podem ser observadas em diversas ocasiões, como colheitas, casamentos, funerais e cerimônias de iniciação. E o estilo musical mais importante é o gumbi. A Guiné-Bissau depende fortemente da agricultura e da pesca, sendo cerca de 62% do PIB. O país exporta peixe e marisco, juntamente com amendoim, e ocupa o sexto lugar na produção mundial de castanhas e caju. O arroz é uma comida típica e o cereal mais produzido. O turismo é também uma aposta crescente do país. Espero que você tenha gostado do vídeo e, se for o caso, deixe o seu soco de like, se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações, partilha ou melhor, faça qualquer coisa que possa ajudar o canal a crescer. Tamo nessa e te vejo no próximo vídeo e peace!